Olá, crianças do segundo ano! Meu nome é Aline Mariani e eu sou professora do segundo ano da Escola Estadual Laura Pifani. Nas atividades de hoje do PET, volume 3, semana 3, teremos aula de História. Nós iremos falar sobre nome. Todas as coisas têm nome, não é mesmo? As frutas, os animais, os objetos, os lugares, as pessoas. O nome da gente é muito importante e ouvimos ele antes mesmo de nascer, quando ele foi escolhido. Os nomes antigamente eram escolhidos por seus significados. Hoje nem sempre acontece dessa forma. Os bebês podem receber nomes em homenagem aos entes queridos, a artistas da televisão ou simplesmente por ser considerado um nome bonito. Além do nome, Diferentemente dos animais e objetos, as pessoas possuem um sobrenome, que é um nome de família. Geralmente, ao nascer, a criança é registrada com o sobrenome do pai e um da mãe. Mas isso também pode variar, sendo às vezes apenas da mãe ou apenas do pai. Por exemplo, meu nome é Aline Mariane Rabelo de Oliveira. Aline Mariane são nomes, um nome composto. Rabelo é o sobrenome que recebi do meu pai e Oliveira da minha mãe. E você, já pensou sobre o seu nome? Você sabe a história do seu nome? Você gosta dele? Essas e outras perguntas vocês responderão nas atividades de hoje, nas páginas 69 e 70. Na página 70, assim como na primeira semana desse PET, nós vamos falar sobre o lugar que gostamos de frequentar, as pessoas que encontramos nesse lugar, se ele teve modificações com o tempo, quais foram, o que as pessoas fazem nesse lugar. Com esforço, alcançamos o sucesso. Boa aula!